Vinícius Cachorrão, Luan Liberato, Juninho. Alô, Juninho Ferreira. Juninho Ferreira já passa de número 2. Tocando o corte aí, já levanta aqui bancada o Juninho Ferreira. Passada do Juninho Ferreira. Aqui bancada já começa ali a vibrar. Olha que chegada ali do Juninho. Sabadão promete. Alô, Juninho Pressão. Alô, Juninho Ferreira. Abraço aí ao Erasmo, galera lá de Mossoró, Cia do Sabor. Junto aí com o Novinho, Juninho Pressão, toda a galera de Mossoró. Sabadão promete Santa Cruz do Capibaribe. Narração, Paulinho Magnata levando emoção para seu coração. Na Noca das Camarinhas, Vinícius Cachorrão, Felipe. Olha o Juninho Ferreira. Passagem do Juninho Ferreira. Na Noca das Camarinhas, Vinícius Cachorrão, Felipe. Olha o Juninho. Que passada! A que bancada já vibra ali na passagem do Juninho. Olha que passagem ali. Voando baixo o Juninho Ferreira. Abraço aí pra galera de Caraúbas acompanhando com a gente. Alô Paulista, até o Vossantina. Juninho Ferreira. Aí o Chaves passando. A passagem agora pra cima de Cachorrão. Tá virando emocionante agora. Olha a chegada pra cima do Vinícius Cachorrão. Juninho Ferreira. Volta do lado. Pra cima da tocada, Juninho Ferreira. Vinícius Cachorrão. Lado a lado, sessão de duplo. Por dentro o Vinícius, Juninho por fora, sessão de costela. Olha que passagem do Juninho Ferreira. Senta aí. Arquibancada já vibra aí na passagem do Juninho. Já deixa o Cachorrão novamente. Ferreira. Olha o velho moto passando. Aí o Breno Bala já tá uma. Alô vilão! Alô vilão, braço de chiclete! Olha o cabeção aí, piloto da rocha, vem! Vinícius Cachorrão! Equipe AC2 Nordeste, Juninho Ferreira! E agora na passagem do Juninho, que curvão o Juninho fez! Que turbina é essa?
motocross aqui é só no sábado. O dia todo de motocross até a noite, só no sábado. No domingo não tem nada aqui. Descascado de Parnamirim, o mansinho da Rua da Lama, viu? Amanhã tá por cá, junto com o Duca Show, Expresso Variedades. Cabeção ficou por ali, a moto do Cabeção. Problemas com a moto do Cabeção. Alô, Duca Show, e o Pix nada ainda, né? Expresso Variedade sempre fazendo aquele Pix com sucesso. Vamos botar essa propina pra fora. Velocidade o Juninho tá andando, hein? A velocidade do Juninho. Alô, Hudson Lima, meu parceiro de Parnamirim, o grande WL. Meio Fio Veículos é com Hudson Lima. Compra e venda de carro mal usado lá em Parnamirim, não ande a pé. Fale com o WL. Juninho Ferreira. Vou ver a passagem dele agora na mesa de chegada. Alô, Marlão, galera lá de Floriano do Piauí. Ligadinho pra gente, o grande Marlão. Marcelo, lembrando que ano passado o Juninho acelerou bastante a Nacional Pro. Andou demais o Juninho na Nacional Pro. Cabeção. O João Vitor não tá no treino, não. Pra sair a Deni, a galera de Zito no Gui, Xarapiraca.
acompanhando aí na live. Um abraço aí ao Deni, galera do Zito do Guincho, curtindo aqui feriadão de quinta-feira, e o bicho já tá pegando em Santa Cruz. Aqui bancada lotada, todas lotadas, e quando o Juninho travou o pega com o cachorrão, as arquibancadas já vibrou, parecendo que tava valendo. Galera de Santa Cruz apaixonada por motocross, como sempre, o berço nordestino do motocross. Sabadão promete. Alô, Gel! O Gel tá ligadinho com a gente. Alô, daí! Aí o grande daí, pai João Vitor Cabelinho. Apagar e vai pra onda, atleta. Ui, faz o Juninho pro chão. E tocar do Juninho agora ali. Deu uma errada na cabeça das costelas. Vem forte aí na tocada do Juninho. Papagaio tem que arrumar uma vela pra ele. Arrumar uma vela pra papagaio, pra ele voltar pro esporte. Olha que chegada do Juninho ali no curvão. Você tá doido? Alberto mandando um alô para o Rian Santos, o João Vitor do Tabela. Ei, papagaio, vamos arrumar uma véia para o... Ei, WL, vamos arrumar uma véia para o papagaio, pelo voltar. Galera de casa interagindo e acompanhando aí. Treinão do feriadão, pista municipal, sábado o bicho pega. Lembrando que o motocross é só no sábado, no domingo não tem nada aqui. É só o sábado durante o dia e a noite. No domingo não tem nada. E aí, amigos do poder? Que curvão do Juninho. Depois eu vou estar postando aqui os horários dos treinos e das largadas sábado. Você fica ligado, depois confere aí nos meus stories que eu vou estar postando aí o cronograma. Abraço aí a equipe 73 Luiz Pneus.